Salve, salve, rapaziada, muito bom dia pra todos vocês. Começando a sexta-feira. Na hora que eu ia sair de casa começou a chover. Eu não voltei pra botar a capa. Na real tava na porta de casa, né? Hoje eu não quero botar a capa não. Vou ficar assim, ó. Último dia da semana, não dá nada. Dia 9 de maio, sexta-feira. O dia promete, hein? Será? Será que vai dar bom hoje? Sempre pedindo proteção para Deus, que nos proteja, não deixe que nada de mal nos aconteça, nem para mim, nem para os meus passageiros, e nem aqueles que nos rodeiam no trânsito. E assim seguimos, dia após dia, né, galera? Sem a permissão do nosso saudoso com o Senhor Jesus Cristo, a gente não
consegue fazer nada, né? Então tem que pedir a permissão dele. Sempre. Tô com o fonezinho aqui, que eu tô escutando um negócio aqui na rádio. Aí não pode ser fone Bluetooth, tem que ser fio. Só o spray. É aqui mesmo? Ah. Valeu, rapaziada.